Max Verstappen é o pole position para o Grande Prêmio da Holanda num quali que teve bastante surpresa. Vamos falar sobre isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Max Verstappen é o pole position, mas antes de chegar no ápice, na disputa pelo primeiro lugar, vamos passar pelo Q1 e Q2. Começando com o Q1, nós tivemos a eliminação de Liam Lawson, que está substituindo o Ricardo, já era esperado que tivesse dificuldade, Valtteri Bottas, Magnussen, Ocon e Joe. Esses pilotos saíram logo no Q1, as duas alfas também andam muito mal, a Haas oscila muito e o Magnussen está com a asa dianteira antiga, e o Ocon foi a surpresa do Q1, considerando que ele tem uma Alpine, lembrando que a pista estava molhada. Já no Q2 ficaram de fora Hülkenberg, Tsunoda, Hamilton, Gasly e Stroll. Obviamente Hamilton é a grande surpresa aqui, mas podemos colocar na conta também Gasly e Stroll, que são pilotos que se esperam um pouco mais por conta do carro que tem. São grandes surpresas, a pista também estava molhada, secando aos poucos, mas ainda assim eu devo dizer que Lewis Hamilton muito provavelmente ficou de fora, porque teve muito problema com o tráfego. Inclusive, no momento da gravação desse vídeo, está sendo analisado as onboards dos pilotos para saber quem que atrapalhou o Hamilton, como foi. Pode ser que tenha punição posteriormente, então esse resultado aqui não é definitivo. Talvez um ou outro piloto leve punição, porque realmente o Hamilton sofreu bastante. Teve umas 4 ou 5 investigações anunciadas por conta de gente atrapalhando o Hamilton. Agora chegamos no Q3. O Q3 é o ponto de surpresas. A começar pelo Logan Sargeant, que foi para o Q3, e não somente isso, estava fazendo um tempo de volta ali naquele momento, segundo lugar, obviamente que ele não permaneceria em segundo, mas estava fazendo uma graça, dando uma esperança para o pessoal, se chovesse, a Williams ia conseguir uma dobradinha e tudo mais. Só que o Sargeant bateu o carro, enfiou a porrada no carro, tocou na parte molhada da pista, rodou e bateu. Talvez tenha que trocar componentes e levar alguma punição, o que é uma pena, porque ele vinha fazendo um bom final de semana, a Williams vem demonstrando um desempenho fora do padrão, é um carro 880, nem mesmo os analistas de Fórmula 1 que eu acompanho estão conseguindo explicar o que, que acontece com a Williams, porque é um carro simples, um carro fraco, mas que, por exemplo, em Zandvoort está andando muito bem, mesmo necessitando de uma carga aerodinâmica maior, e até mesmo na chuva esse carro da Williams andou bem, o que não era para acontecer pela lógica. Então sei lá o que está acontecendo com essa Williams, mas estão andando muito bem, e você tem o Logan Sargeant na 10ª posição e o Alexander Albon saindo em 4º, para você ver como não tem sentido algum. E detalhe, foi feita a volta no seco, o Q3 foi no seco, o Albon conseguiu essa volta no seco, em circunstâncias entre aspas normais. Então que voltaça do Alexander Albon, parabéns para ele, e o Sargeant eu vou torcer para que ele consiga largar em 10º, foi uma boa sessão de classificação para ele também. Na 9ª posição nós temos o Charles Leclerc, eu tô pensando muito se faço um vídeo falando dos erros do Leclerc, eu tenho visto um pessoal aí debatendo bastante nas redes sociais, até coloquei lá no Twitter também, mas eu tô falando isso porque tem algumas questões que nós precisamos abordar sobre o Leclerc e a constância dele. Mas ele sai na 9ª posição, bateu, não conseguiu melhorar o seu tempo, e o companheiro de equipe dele, o Carlos Sainz, sai em 6º, que também não é uma grande coisa para a Ferrari, possivelmente a Ferrari vai sofrer um pouquinho nesse final de semana, então aquele questionamento que eu fiz ontem está mais ou menos respondido, quem estava blefando era o Frederic Vasseur, os pilotos estavam certos ao dizer que o carro da Ferrari não estava grande coisa para este final de semana. Em 8º lugar nós temos Oscar Piastri, que eu confesso que esperava um pouquinho mais dele, vinha fazendo um bom final de semana com tempos bem competitivos, mas na hora do vamos ver não conseguiu entregar a volta esperada, enquanto o companheiro dele sai em 2º, Lando Norris mostrando que a McLaren continua muito boa, continua muito forte, nós podemos esperar uma boa corrida da McLaren, claro, isso excluindo o Max Verstappen da equação, já já a gente vai entrar no mérito do Verstappen. Sérgio Pérez sai em 7º, nem preciso dizer que é extremamente decepcionante um piloto com uma Red Bull largando tão atrás assim, e como disse, vou entrar no mérito do Verstappen, a gente vai ver inclusive um comparativo com o Pérez já já. Fernando Alonso faz o 5º tempo numa Aston Martin que está tentando se recuperar, está trazendo uma grande atualização de assoalho, falamos sobre isso no vídeo de ontem, e o George Russell na 3ª posição, que para mim foi uma grande surpresa, eu não esperava a Mercedes tão bem assim, apesar do ritmo de corrida com os médios aparentemente estar muito forte.
Então esse é o quali pelo menos prévio, já que nós temos a possibilidade de uma ou outra punição, então temos que aguardar para ver quem vai ser punido e quem não vai. Eu quero mostrar para vocês um comparativo direto entre Verstappen e Norris, começando pelo mapinha que você está vendo aqui em cima. O Norris foi mais rápido em alguns poucos trechos, porém no início da volta ele estava mais rápido. Você vê que após a primeira curva ele ganhou um certo tempo em relação ao Verstappen e se manteve assim até mesmo após aquela curva inclinada que você tem para a esquerda, que foi onde Piastri e Ricardo bateram na sexta-feira. Só que o Verstappen começa a tirar essa diferença justamente quando o Norris perde o momento da aceleração no primeiro trecho de curvas rápidas. Você vê aqui pela aceleração embaixo que o Norris fica muito abaixo do Verstappen e o gap começa a diminuir com o Verstappen agora ficando mais rápido. Repare aqui na velocidade. E essa diferença vai aumentando conforme as curvas do segundo setor vão chegando, curvas ali um pouco mais sinuosas, um pouco mais difíceis. E a diferença aumenta novamente drasticamente no trecho de aceleração da curva lenta, naquela chicane, vamos assim dizer, em que o Verstappen sai melhor e o gap então vai aumentando consideravelmente, inclusive na última curva também o Verstappen aumenta bastante. Então o problema do Norris foi do meio da volta em diante. Se ele corrigir isso, pode ser que tenha uma corrida um pouco mais competitiva contra o Verstappen, mas é uma questão de corrigir o que foi o finalzinho dessa volta. Mas para mim o chamativo mesmo foi a diferença do Verstappen para o Pérez, que ficou em mais de um segundo ponto três. É brutal para pilotos que têm o mesmo carro. O Verstappen aqui é o azulzinho, o Pérez é o branquinho, você vê que o Verstappen teve o domínio da maior parte da volta, e nesse caso o Pérez em nenhum momento foi tão rápido quanto o Verstappen. Mesmo após a primeira curva, você já vê que o Verstappen vai abrindo drasticamente, a aceleração também é brutal, o Verstappen perde muito menos velocidade nas curvas e nos trechos de alta, nos trechos de lenta, idem, a performance foi avassaladora do Verstappen contra o Pérez e eu vejo muita gente ainda associando a uma possível sabotagem da Red Bull, o que discordo veementemente. A questão aqui não é sabotagem, a questão é puramente capacidade de habilidade mesmo dos dois pilotos. O Pérez tomou um pau do Verstappen e para o piloto que há algumas corridas falava que queria brigar por título, claramente não tem competência para isso. Infelizmente, o Pérez está se mostrando um piloto até inferior do que muitas vezes eu achava. Ele não consegue chegar minimamente perto do Verstappen e nem sequer fazer o segundo tempo quando o segundo colocado está a meio segundo do Verstappen. Tá feio para o Pérez, ele pode ter sido atrapalhado e tudo mais, só que essa é uma constante desde 2021, não tem como a gente negar isso. Eu quero saber a sua opinião sobre esse quali e diz aí se você quer ver o tal do vídeo sobre o Leclerc para mais tarde. Eu estou pensando se faço ou não esse vídeo, quero a sua opinião aí. Também te convido a estar vendo os jogos e gift cards mais baratos na Instant Game. Você entrando pelo link do canal ajuda muito a gente aqui. Tem Starfield, tem Red Dead Redemption, Elden Ring, os jogos da Fórmula 1, os grandes lançamentos. Dá uma olhada lá que você vai economizar uma grana. Eu mesmo já economizei bastante lá. Um grande abraço, valeu e falou!